Licença, meu capitão. Primeiro pulsão, pronto. Mande. Então, descanse. Dá licença. Segundo pulsão, pronto. Mande. Então, descanse. Ali. Alto. Chegou o momento. O MFA, que quer dizer Movimento das Forças Armadas, vai finalmente, esta noite, derrubar o regime. Temos de acabar com a guerra e arranjar uma solução política. Não pode haver recuos.